Fernando Collor de Mello nasceu em 1949, no Rio de Janeiro. Proveniente de uma tradicional família de políticos, Collor passou a adolescência em Brasília e se graduou em Economia pela Universidade de Brasília, no ano de 1973. Ele foi para Alagoas e assumiu o jornal Gazeta de Alagoas, pertence à sua família. Em 1979, foi nomeado prefeito de Alagoas pelo governo militar. Passados 3 anos, Collor foi feito deputado federal pelo PDS, Partido Democrático Social. No ano de 1986, concorreu e venceu as eleições para governador de Alagoas. Em seu mandato, ganhou notoriedade por combater os marajás, funcionários públicos acusados de receberem salários astronômicos. Nas eleições presidenciais de 1989, Fernando Collor se filiou ao desconhecido Partido de Renovação Social, PRN, e criou uma chapa para concorrer ao cargo de presidente. Contrariando os protagonistas daquela disputa eleitoral, Fernando Collor venceu as eleições e se sagrou como primeiro presidente da República eleito pelo voto direto após o fim da ditadura militar. Logo após a transição política vivida durante o governo de José Sarney, o Brasil viveu um período de movimentação política que consolidou a retomada do regime democrático no país. Em 1989, após 29 anos, a população brasileira escolheria o novo presidente da República através do voto direto. Conforme estabelecido na Constituição de 1988, o sistema político no país se organizaria de forma pluripartidária, com a vigência do sistema pluripartidário. As mais variadas concorrentes de orientação política se estabeleceram no cenário político da época, cercado por tantas opções. Os eleitores se viam perdidos entre diferentes promessas que solucionariam os seus problemas do país. Os setores de direita não conseguiram implementar um candidato capaz de garantir uma vitória tranquila no pleito presidencial. Tal enfraquecimento político se deu por conta das frustradas tentativas de sanear a economia. Dominada por políticos de direita, o governo José Sarney, de 1985 a 1990, foi palco de constantes arrochos salários e principalmente de grandes surtos inflacionários. Já os partidos de esquerda viriam a lançar duas influentes figuras políticas que poderiam polarizar a disputa daquela eleição. De um lado, Luiz Inácio Lula da Silva, representado tanto o Partido dos Trabalhadores e com base política assentada entre os trabalhadores e as principais lideranças sindicais do país. De outro, Leonel Brizola, filiado ao Partido Democrático Trabalhista, e apoiado em sua extensa vida política influenciada pela política trabalhista da era Vargas, de 1930 a 1954. Buscando converter o quadro desfavorável, a direita tentou emplacar a candidatura do empresário das telecomunicações Silvio Santos. Logo impugnada pelo Superior Tribunal Eleitoral, temendo uma vitória dos setores de esquerda e sem nenhum concorrente de peso, os partidos de direita passaram a apoiar um jovem político alagoano chamado Fernando Collor de Mello, com boa aparência, um discurso carismático e o apoio financeiro do empresário brasileiro. Collor se transformou na grande aposta da direita. Atraindo o apoio de diferentes setores da sociedade, Collor prometia modernizar a economia provendo políticas de cunho neoliberal e a abertura da partição estrangeira na economia nacional. Ao mesmo tempo, fazia discursos de orientação religiosa, se autoproclamava um caçador de marajás e alertava sobre os perigos de um possível governo de esquerda. No primeiro turno, a apuração das urnas deixou a decisão para um segundo pleito a ser disputado entre Collor e Lula. Mesmo tendo um significativo numérico de vitórias durante seus comícios, a inabilidade do candidato do PT diante das câmaras acabou enfraquecendo sua campanha. De outro lado, Collor utilizou
com eficácia o vantajoso espaço nas mídias ele cedido. Com a apuração final, tais diferenças de proposta e principalmente comportamento garantiam a vitória de Fernando Collor de Mello. Prometendo atender os anseios de um povo recém-saído do regime militar, Fernando Collor de Mello tomou posse da cadeira do presidente da República em 1990, sendo político de articulação restrita. Collor montou um ministério recheado de figuras desconhecidas, mas sem nenhum respaldo para encabeçar os desafios a serem resolvidos pelo novo governo. Logo depois de sua posse, Collor criou um plano de recuperação da economia arquitetado pela ministra Zélia Cardoso de Mello. O plano Collor previa uma série de medidas que injetariam recursos na economia como a falta de impostos, a abertura dos mercados nacionais e a criação de uma nova moeda, cruzeiro. Entre outras medidas, o plano Collor também exigiu um confisco das poupanças, com valores superiores a 50 mil cruzeiros, durante um prazo de 18 meses. A recepção negativa do plano Collor pelos setores médios e pequenos investidores seria apenas o pronúncio de uma série de polêmicas que afundariam o governo. Além de não alcançar as metas previstas no plano econômico, Collor ainda se envolveria em um enorme escândalo de corrupção, conhecido como o esquema PC. As práticas corruptas do governo Collor foram denunciadas pelo próprio irmão do presidente, Pedro Collor, e publicadas no mesmo órgão da imprensa que tinham dado apoio à sua candidatura. Com uma crise econômica somada a uma crise política, Collor foi alvo de uma PCI, Comissão Parlamentar de Inquérito, que conseguiu provar as irregularidades a ele atribuídas. Sem nenhuma base de apoio, Collor ainda foi pressionado por uma imensa campanha estudantil que exigia fim do seu mandato. Com seus rostos pintados de verde, amarelo e preto, estudantes de diferentes cidades do país se mobilizaram no movimento conhecido como Caras Pintadas. Contando com uma série de escândalos de corrupção e infortúnios em política econômica, Fernando Collor de Mello não teve nenhuma opção que o tirassem da situação embaraçosa. Nem mesmo os setores que defenderam a sua eleição se depuseram a sair em defesa do presidente. No Congresso Nacional, os deputados e senadores instalaram uma PCI, Comissão Parlamentar de Inquérito, responsável por averiguar as denúncias da corrupção feitas contra o presidente. No fim dos trabalhos da CPI, ficou provado que Fernando Collor, com o apoio de seu tesoureiro de campanha, Paulo César Farias, montou uma grande rede de corrupção que realizava o desvio de verbas públicas e o tráfico de influência política. Tal plano de corrupção ficou conhecido como esquema PC. Em uma última tentativa de escapar das denúncias, Collor teria reunido um conjunto de documentos que provariam a origem ilícita de seus recursos financeiros. O secretário Cláudio Vieira alegou que as verbas vinculadas ao presidente foram obtidas por meio de um empréstimo contraído junto a doleiros uruguaios. Dias depois, a história foi desmentida pela secretaria de Sandra Oliveira e o novo escândalo ficou conhecido como Operação Uruguai. Com fama de corrupto e mentiroso, Collor entrou em uma irreversível situação política. Dada a gravidade dos acontecimentos e em último gesto, Collor reivindicou que a população brasileira saísse às ruas com o rosto pintado de verde e amarelo, em sinal de apoio ao seu governo. Em resposta, vários estudantes, principalmente estudantes, passaram a sair nas ruas com os rostos pintados. Além do verde e amarelo, utilizaram o preto em sinal de repúdio ao governo. Tal movimento ficou conhecido como Caras Pintadas. Logo depois do Congresso Nacional, a Câmara de Deputados aprovou o pedido de impeachment do presidente Collor. Através dessa medida, o governo poderia ser deposto e atualmente substituído pelo vice-presidente eleito, Itamar Franco, em 22 de dezembro de 1992, em sessão do Senado. Suspendeu-se o mandato presidencial e os direitos políticos de Fernando Collor de Mello foram cassados por 8 anos.